Ragadirogan satatanashaktam asheshakaya prashtan asheshan autsukyamoha ratidan chagana yopurva vaidyaya namostu tasmai shri grupyo namaha hari om. Uṣṇaśītaguṇotkarṣāt tatra vīryaṁ dvidhā smṛtam. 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 Muito bem. Então, eu estava lendo essa semana um livro que tinha bastante tempo que eu não pegava, que era um desses de Dravyaguna, Guna Vignana. E aí, eu já li outros também, etc. e tal. Tem uma parte que ele discute o conceito de guna, o conceito de raça, o conceito de vira, etc., de vipaka, e mostra todas as problemáticas que existe na discussão de quantos raças são, quantos vipakas são, quantos viras são, etc. e tal. E, assim, ainda que aqui no Ashtanga Hridaya, aqueles que são excelsos, aqueles que são superiores, aqueles que se destacam. Ut, né? É uṣṇaśīta e shita. Aliás, eu estou de cabelo cortado, né? Mas tudo bem. Não precisamos perder os cabelos por conta disso. Uṣṇa e shita, eles são aqueles considerados como superiores, como além, como campeões nesse processo, que são jogados para o alto, eles são insensados, eles têm predominância em relação aos outros gunas. Isso é uma puta questão. Existem várias abordagens nesse conceito de ideia do quantos são os vírias, mas uma explicação que o Ramdas dá, que eu acho que é bem interessante, é a ideia de que nesse entendimento de que tem dois vírias, de acordo com o que está no Ashtanga Hridaya, um representa energia sendo liberada, o outro representa energia sendo agrupada, condensada. Então você pode avaliar todo o processo de vida como se está havendo uma predominância dos átomos e etc. estarem ficando cada vez mais energizados e separados, ou menos energizados e mais agrupados. Nesse conceito, vira tende a se aproximar ao conceito de temperatura, ao conceito de energia disponível, energia corrente ou energia condensada, ainda que no Ayurveda também vá aparecer, principalmente na parte de farmacologia. Nesse capítulo é da página 154 até tem alguma coisa, mas todos os livros de Dravyaguna vocês vão ver que essa discussão do conceito do virya, do vipaka e do rasa não é tão uma linha assim. Aqui nesse livro do Dr. J.L.N. Sastry, mas esse livro não é nada assim de especial. É um que eu comprei na Índia, 154 a 171. É bom que às vezes a gente, depois de anos, sei lá qual foi a viagem que eu comprei isso da Índia, vai tendo maturidade para ler. Diferentes conceitos de virya, né? Tem aqui dois conceitos de virya e 8 conceitos de virya. Esse Ashtavida Viria Vada tem a ver mais com o Sushruta, ainda que tenha sido aceito pelo Vagbata também. E os 8 viras aqui é Guru, Lagu, Shita, uṣṇa, snigda, ruksha, mridu, tikṣṇa. Algumas pessoas vão chamar manda em vez de mridu, etc. e tal. Mas a ideia é que esse tipo de virya que também vai aparecer, ele representa a ação farmacológica das substâncias, a forma como essas substâncias vão reagir no corpo quimicamente. E aí tem vários aspectos em relação a se eles vão ter os efeitos de karma, de Dipana, Pachana, Daha, assim, é uma discussão um pouco mais avançada, se vai causar sede, etc. Mas o que eu queria ressaltar é que, apesar de existirem vários conceitos de virya, além desse de 2 e de 8, a não ser que você esteja fazendo um estudo muito aprofundado do tema, esses dois conceitos vão ser importantes. O conceito de que tem apenas 2 viryas, dvidhā smṛtam. Lembrem-se disso. São apenas 2 viryas. No conceito de discussão das substâncias, dos dravyas, a gente deve se lembrar que existem 2 viryas. Esse vai ser uṣṇaśīta. Eles são excelsos, eles são superiores, eles são campeões. Eles devem ser sempre relembrados como algo mais forte do que todos os outros. Então, nesse sentido, eu te diria que essa primeira versão, ou essa versão um pouco mais segura, um pouco menos detalhada, te diria assim, mais robusta, todo mundo vai aceitar que existem pelo menos esses 2 viryas, uṣṇaśīta. Vai ser muito difícil alguém discordar que essas duas visões, essa visão de que esses 2 são importantes. Algumas pessoas vão falar, isso é importante, mas dá pra gente olhar um pouco mais aprofundado, com um refinamento maior, e desmembrar elas. Do uṣṇa vai desmembrar o setor que vai estar o lagu, vai estar o ruksha, vai estar o tikṣṇa, e no setor do shita vai estar o guru, snigda e manda, ou mridu, que seja. Aí tem um vídeo meu lá sobre as 20 gunas do Ayurveda, do Ashwini também, que discute isso melhor, da relação sol e lua, etc. Mas, primeira coisa é que, na visão que o Ramdas colocou, uṣṇa é aquele que tem a capacidade de aumentar o gasto de energia, causando com que as moléculas, as coisas, estejam mais separadas, quebráveis, e o shita, o oposto, que elas estejam mais juntas, conectadas, adesivas, unidas, com mais pontes de hidrogênio, sei lá. Então, outro eu já falei, aí rolou toda uma parte de gramática aqui e ali, mas esse daqui, tatra, ele está fazendo com que esteja relacionado ao conceito dos dravyas que estava sendo discutido anteriormente. Então, a gente começa esse PDF daqui falando sobre o conceito de que quando as gunas elas estão iguais, elas aumentam a qualidade dos doshas, etc. E quando elas estão dissemelhantes, elas diminuem. Depois a gente passa pelos raças. Aqui a gente já está falando que nos raças existem, nos dravyas existem 6 raças. Shadravya, ashritasthescha. Bom, aqui, depois disso, a gente fala sobre quais são os tipos de raça que aumentam e diminuem vata, pitta e kapha. E depois disso a gente vem para esse outro verso, que é um verso de ligação entre a parte de raça e a parte de virya e vipaka, que a gente vai ver depois. Shamanam kopanam swastahitam dravyam iti tridá. São esses 3 tipos de substância que existem, shamanam, kopanam e swasta. E dentro desses 3 tipos de substância, na verdade, em todas as substâncias vão existir, segundo o Vagbata no Ashtanga Hridaya, dois vírias. Víria tem o conceito de campeão, como aquele que se sobressai. E aqui também vai entrar um parêntese bem interessante de uma outra aula do Ramdas, que não foi exatamente a que a gente estava usando para fazer a preparação dessa. Mas basicamente é o seguinte, quando você pega, por exemplo, um óleo de gergelim, a gente está aqui para fazer óleo medicado igual agora, você medica ele com sândalo, o víria original do óleo de gergelim é um víria quente. E o víria do sândalo é um víria frio. Então pega esse conceito porque ele é importante. Se você vai somando vírias das substâncias, quando você está fazendo um processo de samskara, de preparação das substâncias, elas vão tendo um somatório linear. Quando você vai somando raças, eles não vão necessariamente ter um somatório linear, eles podem ter um somatório esquisito. Quando você pega o suadu e o tikta, o doce e o picante, e você crash eles, você tromba eles, eles tendem a se anular. Mas, por exemplo, quando você pega o suadu e o amla, o doce e o ácido, eles não se somam de uma maneira tão linear. O conceito de víria aqui apresentado, sendo bipolar, né, uṣṇa e śīta, tudo que você botar numa fórmula que aumenta a temperatura, ele vai fazer com que haja mais quente naquela fórmula, sem que haja um quente do tipo para a esquerda, para a direita, etc. É mais quente. Então, se você pega um óleo de gergelim e medica ele com, sei lá, pipali, você medica ele com ashwagandha, e você medica ele, sei lá, com vata, e sei lá. Você vai estar botando mais calor no mais calor, e aquilo vai ficando cada vez mais quente. Porém, se você pega essas mesmas ervas e medica no óleo de coco, que tem um víria frio, você vai somando mais no menos e você vai zerando aquele menos até ele chegar num neutro e aí depois vai passando por mais. O que também tem um outro ponto de víria que é chamado de anuṣṇaśīta. São coisas que não são nem quentes nem frias, que ficam nesse lugar meio neutro. Então, nesse sentido... Por exemplo, o Rakta, nessa discussão, a gente estava conversando com o Sanjaya um tempo atrás, ele falou que o Rakta não era, na verdade, uṣṇa, ele era uṣṇaśīta. Porque se você tivesse alguma coisa realmente uṣṇa no corpo, você queimava. E a gente tem essa noção, né, que o nosso sangue é quente. Bom, mas isso já é uma outra discussão. O que é importante aqui é que tem essa noção de competição, essa noção de somatório, que vai fazendo com que diferentes forças se oponham e essas forças vai ter um resultado, vai ter um campeão, ou vai ser uṣṇa ou vai ser śīta. Sempre vai ter uma prevalecência. Você não pode ter uma substância que é ao mesmo tempo uṣṇa e śīta, quente e frio. Você pode ter uma substância que é anuṣṇaśīta, que é no meio, mas não é que ela é meio quente, meio fria, ela é temperatura morna, vamos colocar dessa forma. E com isso, a gente tem uma discussão bastante importante sobre o efeito termogênico e não termogênico no corpo da pessoa. Se uma pessoa tem uma necessidade de emagrecer, no geral, a gente vai precisar da propriedade uṣṇa. Se a pessoa precisa ganhar tecido, a gente, no geral, vai precisar da propriedade śīta. Se uma pessoa está com muito calor, no geral, a gente vai precisar da propriedade śīta. Se a pessoa está com muito frio, no geral, ela vai precisar da propriedade... eu falei frio, né? uṣṇa e no quente, śīta. O Vata já está muito louco. Esse smṛtam tem essa coisa de que isso não é para ser esquecido, isso tem que ser sempre lembrado. O conceito de Shruti Smriti nos Vedas são coisas que você deve ficar escutando e deve ficar relembrando. mas isso já é um outro aspecto. Então, a anvaya, que é o processo de botar isso em ordem, digamos, de prosa, depois de todas essas perguntas, o que deve ser lembrado? Vira deve ser lembrado. Quantos vírias devem ser lembrados? 2 vírias devem ser lembrados. De que forma esses vírias são? Eles são uṣṇaśītaguṇotkarṣāt. E aí vem tudo como uma palavra só. Que seja. E em que contexto isso deve ser lembrado dessa forma? Deve ser lembrado no contexto de Dravya, tatra. Bom, agora eu estou conseguindo botar entre parênteses esse processo que é chamado de Kiṁśabda, que é sair fazendo várias perguntas com esses, não sei se é pronome, preposição, sei lá, o Vata não está aguentando esse grau de gramática no momento. E aí a tradução fica do tatra, uṣṇaśītaguṇotkarṣāt, vīryaṁ, dvidhā smṛtam. Enquanto a gente discute as propriedades das substâncias, alimentos e ervas, devem ser lembrados 2 tipos de potência. De predominância fervente, quente, e de predominância fresca, refrescante. E isso vai ser sempre em relação ao aspecto de predominância. E não necessariamente que só tem coisa quente ali. Você pode botar várias coisas quentes e uma coisa fria. Isso não quer dizer que se você botou um gelo dentro de uma água fervendo, você vai ter uma água gelada, porque a predominância é da água fervendo e vice-versa, ok? Bom, então com isso a gente está quase fechando esse setor. A gente ainda vai falar de Tridavi Pakodravyasya Swadramla Katukatmakaha. Eu já estou sabendo desses porque a gente já está no verso 20 na decoragem lá do Ramdas. Depois vem Guru Manda Hima Snigda Slakshna Sandra Slakshna Sandra Mridu Stiraha Gunasa Sukshma Vishada Vimshati Sa Viparyayaha. Aí os outros, esse é o 18, 19, sei lá, tá aí agora no processo de chegar até o 48, decorar o capítulo 1 todo. Quando tiver decorado o capítulo 1 todo, eu vou fazer um vídeo só disso. Bom, que seja. Coragem, muito víria para continuar o processo. Bom, hoje conseguimos fazer a tela um pouco maior. Avisa aí nos comentários se ficou melhor de ver assim. Tá bom, pessoal? Grato aí mais uma vez por assistir. Deixem seus comentários se for o caso. E aquele, como sempre, namastê. Stop the record. Partiu para a próxima turma? Escreve para cursosayurveda.com que a gente se fala por lá. Para cursos e palestras, visite namasteraças.com.br. Quer receber nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado e namastê. Om Hrim Ashwina Namaha.